Essa aqui vocês conhecem. É uma rasqueadeira macias com cerdas altas. Essa rasqueadeira, ela é muito boa, ela é maravilhosa. É uma rasqueadeira com as cerdas bem altas. Pra vocês terem uma ideia, é mais ou menos isso aqui, ó, de altura. É uma rasqueadeira que eu recomendo pra vocês rasquearem esse tipo de cachorro com o York, porque ela é muito macia, ela é muito gostosa de pegar. E, gente, ela é da Precision. Mas aqui, ó, ela é muito boa, eu gosto demais dela, mas eu tenho um problema com essa rasqueadeira. O cabo dela é um cabo anatômico, mas de madeira. E cabo de madeira desliza na minha mão. Eu não consigo usar rasqueadeira com cabo de madeira. Então é uma rasqueadeira que eu tenho ela há muito tempo, acho que eu devo até uns 4 anos, gente, e 4 praticamente eu não uso ela, justamente por isso. A galera lá no pet usa. Mas por que você ainda tem uma rasqueadeira como essa? Quando chega alunos lá no meu pet, eu tenho alunos canhotos, eu tenho alunos que não tem coordenação motora boa, eu tenho alunos que não conseguem rasquear com qualquer tipo de rasqueadeira. Então ele escolhe a rasqueadeira que ele quer. Eu tenho em torno de 15 tipos de rasqueadeira lá dentro do pet, justamente pra mim ajudar esse tosador na coordenação motora dele na hora dele fazer a rasqueada do cachorrinho. Então,